Vas-y, t'es. Ti ajos. Tens noção de gravidade. Da gravidade. Olha a gravidade, olha. Oh, caralho. Chegou, chegou. Vas-y. É burro mesmo, pai. Mas tu fez filme ou quê? Não vês que é filme, bubé? Outro gelo, é? Olha ali. Olha ali o que é? Foda-se. Olha tão longe, pá. Olha. Ah! Caralho, estou tudo bem.